faccia c'è da parlare. Segura sempre na casa, é que lá, aguenta lá, ele que tem que estar sair. Segura um pouco, respira. É que lá. Boa, Aderito. Bota o joelho na barriga. Está cansado. Joelho na barriga. Só que deixa entre os joelhos, ó. Desmonta? Só que deixa entre os joelhos, é que lá. Abraça lá. Vai para 69. Segurança, braço leve, vou deixar ele vira. Puxa o braço para bom, puxa o braço. É isso, fica, vou deixar ele vira. Vou ter a pressão sempre. Fica lá. Pega na gola, pega na gola para o cotovelo no chão. Pega na gola para o cotovelo no chão. Pega na gola um pouco o cotovelo no chão. Digulado. Pega na gola, que tu vendo aqui no digulado. Pega na gola, que tu vendo aqui no digulado. Vai vir ele agora. Gola. Pega a gola e bota o cotovelo. Bichão, esse lado aqui. Você está de carro? Vai, sube. Vai, pega, fica a joelho, vai, sube. Vem, aquela. Aí. Mesmo jogo, aí. Mesmo jogo, só acaba. Ganha por aí, ganha. Mesmo jogo, campo deixa ganhar. Mesmo jogo. Eu tô querendo andar no irmão. Cuidado. Aí, cuidado. Com o ar chão. Cuidado. Saturilho, saturilho ali. Saturilho, cabelo da mão. E querer entrar, e querer não queira. E querer não queira. Saturilho. Saturilho. É, baixa, baixa. Cola ali, cola, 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 cola. Braça a cabeça. Braça a cabeça ali. Braça a cabeça. Mão. Ali, braça a cabeça. Braça a cabeça, cola na chão. Tu tá ganhando vantagem. Cola na chão. Dá a passa aqui lá. Mesmo jogo, segura a perna de buraco. Aí, mesmo jogo. Mesmo jogo, tá vindo pro seguinte, tá? Limpa! Mesmo jogo, hein? Segura aí, tenta passar, segura aí as pernas. Segura, então, tranquilo, basta respirar, tranquilo, então. Tranquilo, trabalha tranquilo. Vamos conseguir,
Miquela, passa, passa. Boa, corre no chão, cansando. Estica a perna pra trás, ali, Miquela. Está cansado, vai. Está cansado. Então. Vai, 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 roda, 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 roda. Roda. Respira, respira. Só deixa, estica a perna, estica a perna. Miquela. Boa, Adeli. Tá quase acaba o tempo. Um minuto. Vai pra costa, Miquela. Vai pra costa. Vai, Miquela, tranquilo. Segura, segura na calça. Segura na calça, onde segurou? Segura na calça, segura com a mão esquerda, com a mão direita na calça. Com a mão direita, segura na calça. Tá bom. Aguenta. Aguenta, está cansado. Melhor já tentar se reclamar. Para finalizar, agora finalizar, puxa aí. Ali tirar o pulmão, tirar o pulmão, sacudo. Quero canada. Ali, segura na calça. Segura na calça. Chavo, cara, aguenta lá, aguenta, aguenta, aguenta. Fica lá, mas... fica lá, não mexe. Mas sentiu? Não mexe. Não mexe, mano. Vai, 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 vai. Vai, vai, segura, agora você vai com tudo. Vai com tudo, tá acabando. Parou. Boa, Adeli. Olha o Sérgio Blanco. Ali, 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 ali. Deixa eu comprar, Luiz. Quer ali? Não, amor, deixa eu fazer um braquete na câmera, sur toi. Olha o Sérgio Blanco.